O tempo está nublado, chuvoso. E hoje é domingão. Tenho treino para fazer. Não fiz de manhã. Não acordei. Deixei para fazer de tarde. Mas agora está chovendo e ventando. Vamos ver como foi a semana de treino. A Jane aqui está treinando bastante. Treinando explantação. Pandemia transformou a Regiane na tia das plantas. Vamos contar quantas plantas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pim! Essa não conta, morreu já. Mas que conta, tem raiz? Não, morreu. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pim! 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23. Pim! 24, 25, 26. Mentira, esse bonsai é meu. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Ah, esse é de plástico. 42. Acho que acabou. Seguimos fazendo a planilha de treino. Essa semana aqui, ó. Semana do dia 27 ao dia 3. Tive o fortalecimento. Tive um treino progressivo. Na quarta, fortalecimento. Quinta foi treino de tiro. Vou até abrir aqui, porque eu quebrei. Hoje é quinta-feira. Falta uma semana e meia, 10 dias aí pro... Vou passar de 25K. Hoje foram 10 tiros de 800 metros. Só que eu quebrei no sétimo tiro. Na verdade eu fiz os sete primeiros tiros. E aí o oitavo, o nono e o décimo não rolou. No meio do sétimo tiro, faltando acho que uns 100 metros, eu não tinha mais força na perna, cara. Tá quase caindo. Aí eu resolvi parar, falei, vou descansar. Vou descansar o 1 minuto, né? Eu terminei os 100 metros ali quase andando. E aí tinha mais 1 minuto de intervalo. Pro próximo tiro tentar voltar. Aí tentei voltar no próximo tiro, eu não consegui fazer nem 200 metros. E aí, nessas horas, a gente tem que abortar, não tem o que fazer. A perna já tava fadigada, perigo até de machucar. E faz parte, né? Mas vamos dar uma olhada como é que foi, como é que foram os tiros. Sei que eu fiz isso aqui, ó. Inclusive tá lá no meu Strava. Você não me segue lá no Strava, já me procura lá, ó. Marcel Agari, tá aí, ó. Eu consegui fazer... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tiros legal. Aí no oitavo aqui eu quebrei. Quebrei, faltou perna, enfim, coisas que acontecem. Aí depois disso tentei descansar. Na sexta consegui fazer fortalecimento normal. E de sexta eu tenho fortalecimento e tenho sempre mais um treino. Tive uma rodagenzinha leve. Sabadão, descanso. E hoje ainda não fui treinar. Mas vou treinar agora, que eu tô dedicado. Até porque chegamos aí ao final da penúltima semana. Tá aqui minha planilha de treinos. O treino de hoje é praticamente um treino igual da semana anterior. Eu vou trabalhar ritmos, né? Corro 10 minutos no pace ali 5:41 e 6:15. Depois 20 minutos 4:46 e 5:16. E depois 15 minutos 6:15 e 6:14. E aí na semana que vem ainda tenho mais alguns treininhos. E no dia 11, véspera do feriado, temos os 5 mil metros na pancada. O que será que vai ser, hein? Subir! Vem cá, Petinho. Vou pegar. Vem aqui. Não quer não? Peguei a Petinha. O que você tá fazendo aí, Petinha? Seguimos usando cadarço elástico. Muito bom. Compra lá na lojadomania.com.br. Momento merchan, que a gente precisa pagar as contas também. Gato, vamos treinar, gato. Vamos treinar? Não quer treinar, não? Vai ficar comendo só? Você não vai treinar, mas sabe quem vai treinar, gato? Sabe quem vai treinar, gato? Tchadão! Oh, vamos que vai chover, vai. Meu cabelo tá bonito, hein? Tá saindo do pica-pau. Aí, qual o cruzamento do pica-pau que eu quero, quero? Chegamos aqui na pistinha. É, tá uma friaca, tá uma ventania. A Rê foi pro carro. Ah, voltou! Eu achei que ela ia dar uma regada, né? É, a pista tá um pouquinho molhada, então... Tomar um cuidado aqui para não escorregar, mas a maioria da parte está seca, né? Como hoje eu não preciso correr direto ali pela raia 1, eu vou correr mais aberto aqui de boa para manter o ritmo. Então vamos logo antes que chova, porque olha como está o céu. Cabrão! Olha quem está chegando! É um milagre! É um milagre! Está treinando! Ah! Começou!
minutinho aqui de aquecimento. Bora. Mudando o ritmo agora. 10 minutos, pace 5:41. Vambora. Vamos que vamos. Começa a chover. E agora a gente tem 20 minutos para correr no pace 4:46. Vambora, olha a chuva. Tá chovendo. A gente não para não. Vamos manter o foco. Vambora. Vai acabar. Acabou os 20. Agora são 15 minutos. Pace 6:15. Mais de boa. Ah, mas deu certo. Com chuva, vento, tudo isso aí. Bora terminar o treino. Ah, obrigado. Tô aqui na fase de desaquecimento, são 5 minutos, mas acho que eu já posso falar um pouco sobre o treino. Esse foi um treino igual da semana passada, domingo passado, porém senti que minha respiração estava melhor. Eu terminei o trecho ali dos 20 minutos mais inteiro e depois fiz os 15 minutos ali mais leve, bem de boa. Eu lembro que semana passada tá bem cansado já e tô aqui, ó, tô legal. Acho que a chuva ajudou no sentido de refrescar, mas por outro lado a gente fica com mais receio de pôr velocidade por conta do piso molhado e muito vento. Tá ventando pra caramba aqui. E o mais importante é que a Rê tá treinando aqui. Tá aí a explicação dessa chuva torrencial, mas vale a pena. Bora! Olha quem treinou hoje, com chuva e tudo. Parabéns, viu? Sei que tem muita gente torcendo aí pela Rê, não é verdade? Vai morrer! Vai morrer, vai morrer! Para o relógio! Para o relógio! A Rê já deu uma boa ideia, né, Dan? Não precisa tomar banho. Baixei o treino aqui pro computador. Vamos ver se eu consegui manter os ritmos que eu precisava, hein? Aquecimento aqui não tinha tanta preocupação com o pace. Então a primeira fase aqui mais rápida era 10 minutos a 5:41. Aí vamos aqui para o ritmo médio, 5:31. Ok. E aí depois eram 20 minutos a 4:46. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Cravei, mano. 20 minutos, 4:46 de ritmo médio, mano. Olha, eu tô um reloginho, hein? E aí depois, 15 minutos já mais de boa, 6:15. Deu pace médio 6:04. Tá dentro. O treino teve duração de 55 minutos, 10 km. Quem quiser saber mais sobre o treino também tá lá no Strava. Só procurar Marcel, tem todas as informações lá também. E aí você pode me seguir no Strava e também no Instagram. Entramos agora na última semana. Eu vou tentar registrar aí tudo que eu vou fazer ao longo dessa semana. E aí eu corro no dia 11 de outubro lá, né, nessa mesma pista que eu faço os treinos. Fui! Bora lá ver quanto vai dar isso aí.